embaixo. Obrigado tudo, eu sou a Micaela, essa minha irmã. Obrigado tudo, eu sou a Manuela, essa minha irmã. Se inscreva no canal e deixa no like. E onde vocês estão hoje? No zoológico, e a gente vai pro parquinho do zoológico. Então vai lá pro parquinho. Tem uns banquinhos ali embaixo ali, ó. Senta lá. Vou mostrar aqui a mamãe. E as meninas já foram. Sumiram. Cadê elas? Vai com ela. Vai lá no balanço. Vai lá com a Júlia, vai. Vai lá, filhinha, balançando. Vai, filha. Aê! Mica no balanço. Opa, deixa eu filmar você. Sobe de novo aí, Manu. Sobe de novo. Olha, foi assim que eu subi, ó. Deixa eu ver como é que foi. Então vai. Mica pendurada. Manu escalando. Ih, Manu pendurou. Vai, tem que passar pro lado. É difícil, né? Eu sei. Tá bom, pendurado tá bom. Fala quando a gente for maior. Isso, a Mica conseguiu pular um. Aí, já passa. Ó, conseguiu. E vai indo. Ó, olha aí, a Mica achou um desafio aqui. Pendurando. Ó, Manu. A Manu foi na contramão. Tem um avião aí? Ah, um avião do zoológico. Sei que tá um avião voando lá longe. Dá daí, Miquinha. Travou. Sobe por lá, ó. Aí fica vindo de lá pra cá. Não, agora não arreda o pé. Crianças, não arredam o pé. Vai lá no parquinho, quer dizer, no... Esse avião é de brincar ou Não, é um avião de verdade, mas não tá funcionando, é de enfeite. Vai lá no balanço lá, Manu. Quer dizer, agora o balanço tá ocupado. E agora elas vão no brinquedão. Ah, vai a Mica. Vem, Mica. Ó, que rápido, lá vem a Manu. Vem, Manu. Aí, Manu, não sobe, quer dizer, não desce freando não, Manu, senão você machuca a sua mão. E agora a fila tá grande. Ó, Mica, vai em outro lá, ó. Vai lá no balanço, Manu, Mica. Elas não arredam o pé. Elas gostam de ir onde tem um monte de gente. Ô, devagar aí, ó, crianças. Sem atropelar os pequenininhos, devagar. Espera. É, o colecionamento do parquinho. Olha aí, ó. Nem sabia que conseguia fazer isso. Eu consigo. Tô vendo, você conseguiu sim. Vamos ver a Manu. Manu, não precisa imitar a sua irmã, viu, Manu? Mica, como você consegue? É, só, não é porque ela fez que você tem que fazer. Faz o que você gosta de fazer. Vai, Manu! Desceu a Manu! Vem cá, fala tchau aqui pra galera do YouTube. Tchau, galera do YouTube. Tem- Beijo, abraço, fica com Deus, coração. Falou!